Vou ter que abrir novamente. Mas continuando o que o Prabhu estava falando, né, na aula, e disse alguns passatempos sobre Krishna, é bom a gente sempre ter em mente que é uma pessoa com diversos nomes. A nossa linha de estudo, a gente entende que Krishna é uma pessoa. Não são 2, 10, não é um panteão, não são vários deuses. Não, é uma pessoa, que é conhecido com diversos nomes. E esses nomes, assim como às vezes um filho tem apelidos dentro da família, Krishna também é assim. Então, na própria Bhagavad Gita, Arjuna também é chamado de outros nomes, Mahabhahu, braços poderosos. Krishna é chamado de Mahapita, né, o pai do pai, ou o avô. Então, nós vamos agora ler esses 108 nomes principais. Se diz que Krishna tem milhares de nomes, centenas de milhões de nomes. Mas nós vamos ler apenas 108 nomes principais, onde a gente vai exercitar esse processo que Nitai falou. A gente vai ouvir os nomes, eu vou recitar, vocês vão ouvir, depois vocês podem recitar o que ouviram. Então a gente vai praticar o processo de ouvir e falar. E com isso, a gente vai ter aí 108 nomes de Krishna para depois meditar vidas e vidas. Cada um desses nomes poderíamos meditar realmente vidas sobre esse nome, né? Porque são nomes que lembram os passatempos, as qualidades e as glórias de Cristo. Então, vamos lá. Então, cada nome vai sempre ser precedido de Om. Vou ler o primeiro, depois vou repetir. Né? Om Shri Krishnaya Namaha. Aí quem ou pode seguir que está lá no grupo, ou só ouvindo pode recitar. Aí depois eu vou ler a tradução em português. Eu vou ler sozinho porque no grupo eu pus em inglês, tá bom? Então vamos lá. Om Shri Krishnaya Namaha. Om Shri Krishnaya Namaha. Ofereço minhas reverências ao Senhor, o todo atrativo Krishna. Reverências ao Senhor, o todo atrativo Krishna. Om Kamala Nataya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, o Senhor de Lakshmi. Om Vasudevaya Namaha. Om Vasudevaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, a suprema inteligência Vasudeva. A suprema inteligência Vasudeva. Om Sanatanaya Namaha. Om Sanatanaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que é eternamente existente. aquele que é eternamente existente. Om Vasudeva Yatmajaya Namaha. Om Vasudevaya Jaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que nasceu da alma de Vasudeva. aquele que nasceu da alma de Vasudeva. Om Punyaya Namaha. Om Jaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor vitorioso. Ofereço reverências ao Senhor virtuoso. Om Lila Manusaya Vigrahaya Namaha. Om Lila Manusha Vigrahaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que aprecia seus passatempos na forma humana. aquele que aprecia seus passatempos na forma humana. Om Shivatsa Kastuba Datraya Namaha. Om Shivatsa Kasubhadraya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que é decorado com as joias. aquele que é decorado com as joias. Shivatsa Shivatsa e Kastuba. e Kasubha. Om Yashoda Vatsalaya Namaha. Om Yashoda Vatsalaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, o abrigo de Yashoda. o abrigo de Yashoda. Om Haraya Namaha. Om Haraya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, o destruidor de todos os obstáculos. o destruidor de todos os obstáculos. Om Chatur Bhujata Chakrasigada Sankham Bhujayadaya Namaha. Om Chatur Bhujata Chakrasigada Shankha Bhujayudhaya Namaha.
Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que segura o disco, aquele que segura o disco, a massa, amassa, a com Nandanaya Namaha. Om Devaki Nandanaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, aquele que é o pequeno filho de Devaki. aquele que é o pequeno filho de Devaki. Jai Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Reverências ao Senhor, aquele que é o Senhor da deusa da fortuna. aquele que é o Senhor da deusa da fortuna. Om Nanda Gopa Priyatmajaya Namaha. Om Nandagopa Priyatmajaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, amado filho do vaqueiro Nanda. Amado filho vaqueiro Nanda. Om Yamuna Vega Shanharine Namaha. Om Yamuna Vega Shanharine Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, aquele que subjugou a inundação do rio de Amuna. Aquele que subjugou a inundação do rio Yamuna. Om Balabrada Priyanujaya Namaha. Om Balabhadra Priyanujaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, o amado irmão de Balabhadra. O amado irmão de Balabhadra. Om Putana Divita Haraye Namaha. Om Putana Divita Haraye Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, ofereço reverências, destino da vida de Putana. Aquele que é o destino da vida de Putana. Om Shakatasura Bhamjanaya Namaha. Om Shakatasura Bhamjanaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, o destruidor de Shakata. Destruidor de Shakra. Om Nandavraja Jananandine Namaha. Om Nandavraja Nanandine Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, alegria de Nanda a alegria de Nanda e dos habitantes de Vrindavana. e dos habitantes de Vrindavana. Om Satinanda Vigrahaya Namaha. Om Satinanda Vigrahaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, o eterno ser do conhecimento ofereço e conhecimento bem-aventurança. e bem-aventurança. Om Navanita Vilapsatandaya Namaha. Om Navamita Vitangaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que decorou o seu corpo com manteiga. Aquele que decorou seu corpo com manteiga. Om Navanita Nataya Namaha. Om Navanita Navataya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, aquele que dança para ganhar manteiga. aquele que dança para ganhar manteiga. Om Nanagaya Namaha. Om Anagaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que é completamente sem pecado. aquele que é completamente sem pecado. Om Navanita Navahaya Navaharaya Namaha. Om Navaharaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, o ladrão de manteiga fresca. o ladrão de manteiga fresca. Om Muchukunda Prasadakaya Namaha. Om Chukunda Prasadakaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, o bem-querente de Muchukunda. O bem-querente de Multichukunda. Om Sudasha Shri Sahashreyasaya Namaha. Om Sudashastri Sahasreshaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. aquele que é Senhor de 16 mil esposas. Aquele que é Senhor de 16 mil esposas. Om Tibangi Madura Kritaye Namaha. Om Tribangi Madura Kritaye Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. aquele que seu corpo é dividido Aquele que seu corpo é dividido por três charmosas curvas. em 3 charmosas curvas. Om Shuka Vagamrita Vidave Namaha. Om Shukavad Amrita Bhindave Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, aquele que é como a lua, aquele que é como a lua, surgindo do oceano, surgindo do oceano, do néctar das palavras de Shuka. néctar das palavras de chuva.
Om Govindaya Namaha. Om Govindaya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Govinda. Govinda. Querido vaqueirinho. Querido vaqueirinho. Om Yoginam Pataye Namaha. Om Yoginam Pataye Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Aquele que é o mestre dos yogis. Aquele que é o mestre dos yogis. Om Vatsapalana Sancharine Namaha. Om Vatsapalana Sancharine Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. As vacas que vagueiam pelos campos. Vagueiam pelos campos. Om Anantaya Namaha. Om Anantaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Infinito e ilimitado Ananta. Infinito e ilimitado Ananta. Om Denukasura Mardanaya Namaha. Om Senukasura Mardanaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Destruidor do demônio Denuka. O destruidor do demônio Denuka. Om Trinikrita Trinavartaya Namaha. Om Trinikrita Trinavartaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Aquele que fez em pedaços Aquele que fez em pedaços o demônio Trinavarta. o demônio Trinavatra. Om Yamalardjuna Banjanaya Namaha. Om Yamalardjuna Bhujanaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Aquele que derruba duas árvores árvores. Aquele que derruba duas árvores árvores. Om Utala Hala Vetre Namaha. Om Tala Vetre Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Aquele que fez uma grande palmeira cair. Aquele que fez uma grande palmeira cair. Om Tamala Shyamala Kritaye Namaha. Om Tamala Shyamala Kritaye Namaha. Ofereço Pishwaraya Namaha. Om Upapishwaraya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Yogine Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Yogi. Yogi. Om Koti Surya Sama Prabhaya Namaha. Om Koti Surya Sama Prabhaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Cuja refulgência Cuja refulgência é brilhante como milhões de sóis. é brilhante como milhões de sóis. Om Ilapataye Namaha. Om Labhataye Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. que é o Senhor da terra. É o Senhor da terra. Om Parasmai Jyotishe Namaha. Om Parasmai Jyotishi Namaha. Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. aquele que é a suprema refulgência. Aquele que é a refulgência. Om Yadavendraya Namaha. Om Yadavendraya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. aquele que é o líder dos Yadavas. Aquele que é o líder dos Yadavas. Om Yadu Dwarahaya Namaha. Om Yadu Yadaha Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. a estrela dos Yados. A estrela dos Yados. Om Nama Lene Namaha. Om Namadire Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. aquele que está vestindo Aquele que está vestindo uma guirlanda de flores silvestres. uma guirlanda de flores silvestres. Om Pita Vasave Namaha. Om Pitavasave Namaha. Vou repetir para ele. Om Pita Vasase Namaha. Om Pitavasave Namaha. Ofereço referências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. aquele que veste ornamentos dourados. Aquele que veste ornamentos dourados. Om Harijata Parakaya Namaha. Om Parijata Parakaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. o ladrão da flor Harijata. O ladrão da flor Parijata. Om Govardhana Chalodar Namaha.
Om Govardhana Chalodarte Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que ergueu a colina de Govardhana. Aquele que ergueu a colina de Govardhana. Om Gopalaya Namaha. Om Gopalaya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, aquele que é Gopala, aquele que é Gopala, o protetor das vacas. o protetor das vacas. Om Sarva Palakaya Namaha. Om Sarva Sarva Palakaya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, aquele que é protetor de todos. Aquele que é protetor de todos. Om Ajaya Namaha. Om Adaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, aquele que é o não nascido. aquele que é o não nascido. Om Niranjanaya Namaha. Om Niranjanaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que é sem pecado. aquele que é sem pecado. Om Kama Janakaya Namaha. Om Gamanadakaya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que aumenta o desejo das vaqueirinhas. aquele que aumenta o desejo das vaqueirinhas. Om Kandya Lochanaya Namaha. Om Kandalochanaya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que possui olhos de lótus. Aquele que possui olhos de lótus. Om Madhukne Namaha. Om Marukine Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, aquele que é a ruína aquele que ilumina do demônio mago. o demônio. Om Mathura Nathaya Namaha. Om Mathura Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao o Senhor, Senhor de Mathura. o Senhor de Mathura. Om Dwaraka Nayakaya Namaha. Om Dwarakaya Kaya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, o imperador de Dwaraka. Imperador de Dwaraka. Om Baline Namaha. Om Baline Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. Krishna, Krishna, cujo poder é insuperável. cujo poder é insuperável. Om Vrindavananta Sancharine Namaha. Om Vrindavananta Shancharine Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, ofereço reverências ao Senhor, aquele que vagueia aquele que vagueia pelas fronteiras de Vrindavana. pelas fronteiras de Vrindavana. Om Tulasi Dhama Bhushanaya Namaha. Om Tulasidama Bhushanaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. aquele que usa uma guirlanda de tulas. Aquele que usa a guirlanda de tulas. Om Syamantaka Maner Hartre Namaha. Om Shamantaka Mane Haritre Namaha. Ofereço reverência ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. aquele que trouxe de volta Aquele que trouxe de volta a joia Shamantaka. a joia Shamantaka. Om Nara Narayana Makaya Namaha. Om Narayana Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. Nara Narayana. Narayana. Om Kubja Kri Sambara Daraya Namaha. Om Kripambaya Daraya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. aquele que usa pasta de Kubja. Aquele que usa pasta de puja. Om Mayine Namaha. Om Maile Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. mágico. Mágico. Om Parama Purushaya Namaha. Om Parama Purushaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. o homem supremo. O homem supremo. Om Mustikasura Chanura Mala Yuga Visharadaya Namaha. Om Shura Chanura Mala Visharadaya Namaha. Visharadaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. aquele que é mestre Aquele que é mestre da luta contra Mustika e Chanura. da luta contra a Mustika e Charura. Om Samsara Vairine Namaha. Om Samsara Vairine Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor.
Aquele que é o grande campeão da vida. Aquele que é o grande campeão da vida. Om Kancharaye Namaha. Om Kancharaye Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Aquele que é o inimigo de câncer. Aquele que é o inimigo de câncer. Om Murai Haye Namaha. Om Muraraye Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Aquele que é o inimigo de Mura. Aquele que é o inimigo de Mura. Om Narakanta Kaya Namaha. Om Narakanta Kaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. O destruidor do demônio Naraka. O destruidor do demônio Naraka. Om Anadi Brahmacharine Namaha. Om Anandi Brahmacharine Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Senhor. Aquele que é célebre desde o início dos tempos. Aquele que é célebre desde o início dos tempos. Om Krishna Vyasana Karshakaya Namaha. Om Krishna Vyasana Karshakaya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Ao Senhor. Aquele que nos protege. Aquele que nos protege E salva dos infortúnios. e salva dos infortúnios. Om Shishupala Shira Chitre Namaha. Om Shishupala Shishupala Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Aquele que cortou a cabeça de Shishupala. Aquele que cortou a cabeça de Shishupala. Om Duryodhana Kulantakaya Namaha. Om Duryodhana Kaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Responsável pela morte da dinastia de Duryodhana. O responsável pela morte da dinastia de Duryodhana. Om Vidura, Que os satisfez desejos de Vidura e a Krura. os desejos de Vidura e a Krura. Om Vishvarupa Kadar Shakaya Namaha. Om Vishwarupa Shakaya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Aquele que revelou A forma universal. Om Satya Vache Namaha. Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Aquele que sempre fala a verdade. Aquele que sempre fala a verdade. Om Satya Sankalpaya Namaha. Om Satya Vansa. Ofereço reverência ao Senhor. Aquele cujo todos os desejos são satisfeitos. Aquele cujo todos os desejos são satisfeitos. Om Satyabhama Rataya Namaha. Om Satyabhama Rataya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. A joia de Satyabhama. A joia de Satyabhama. Om Jaine Namaha. Om Jaine Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. O vitorioso. Vitorioso. Om Subhadra Nivajaya Namaha. Om Subhadra Purvajaya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. O irmão mais velho de Subhadra. O irmão mais velho de Subhadra. Om Vishnave Namaha. Om Vishnave Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Aquele que tudo permeia. Aquele que tudo permeia. Vishnu. Om Bhishma Mukti Pradaya. Om Bhisma Mukti Pradaya Kaya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Aquele que garantiu Aquele que garantiu a liberação de Vishnu. a liberação de Vishnu. Om Jagat Gurave Namaha. Om Jagat Gurave Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Acima de tudo, Acima de o tudo, preceptor deste universo. o preceptor deste universo. Om Jagannataya Namaha. Om Jagannataya Namaha. Ofereço reverência ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. O Senhor deste universo. Nada Sharadaya Namaha. Om Venunada Sharadaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor. Ofereço reverências ao Senhor. Aquele que expande o som de sua flauta. Aquele que expõe o som de sua flauta. Om Vrishabhasura Vidvanshine Namaha. Om Vishvasura Vivam Sine Namaha.
Ofereço reverência ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, o destruidor do demônio, O destruidor do demônio, Vishabasura. Vishabasura. Om Banasura Karantakaya Namaha. Om Banasura Karantakaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. a morte do demônio, A morte do demônio, Banasura. Banasura. Om Yudhishthira Pratisthate Namaha. Om Yudhishthira Pratisthate Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. o cumprimento das glórias O cumprimento das glórias de Yudhishthira. de Yudhishthira. Om Barhi Barhava Tansakaya Namaha. Om Banasha. Bhavansakaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, aquele que está decorado aquele que está decorado com penas de pavão em seus cabelos. Com pena de pavão em seus cabelos. Om Parta Sharataye Namaha. Om Parta Sharataye Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. o quadrigário de Arjuna. O quadrigário de Arjuna. Om Avyakthaya Namaha. Om Avyakthaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. o incompreensível. O incompreensível. Om Gitamrita Mahodadaye Namaha. Om Gitamrita Mandadaye Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. o infinito néctar da Gita. O infinito néctar da Gita. Om Kaliya Hani Manikya Padam Bujaya Namaha. Om Kali Panya Panya Ranjata Sri Pandambujaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. cujos pés de lótus Cujos pés de lótus decoram os capelos de Kaliya decoram os cabelos de Kalia, de vermelho como rubis. de vermelho como rubis. Om Damodaraya Namaha. Om Damodaraya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. aquele cuja cintura está amarrada. Aquele cuja cintura está amarrada. Om Yagya Boktre Namaha. Om Yagya Bokitre Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor. o beneficiário do sacrifício. O beneficiário do sacrifício. Om Dhanavendra Vinashakaya Namaha. Om Dana Vendra Shakayai Namaha. Ofereço reverências Reverências ao conquistador de todos os reis demoníacos. ao conquistador de todos os reis demoníacos. Om Narayanaya Namaha. Om Narayanaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, Narayana, Narayana. o abrigo da humanidade. o abrigo da humanidade. Om Para Brahmane Namaha. Om Para Brahma Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, o Ser Supremo. o Ser Supremo. Om Panagasana Vahanaye Namaha. Om Panagassa Vahanaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, que tem Garuda, que tem Garuda, comedor de serpentes, comedor de serpentes, como seu carregador. como seu carregador. Trapaha Rakaya Namaha. Om Jala Kridasa Machasta Govastempa Kaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, que escondeu os ornamentos das vaqueirinhas que escondeu os ornamentos das vaqueiras enquanto estavam brincando na água. enquanto estavam. Om Punya Shlokaya Namaha. Om Punya Esculaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, que é agradado com belos versos. que é agradado com belos versos. Om Tirtha Karaya Namaha. Om Tirtha Karaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, o Criador de locais sagrados. o Criador de locais sagrados. Om Veda Vedyaya Namaha. Om Veda Vedyaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, que pode ser conhecido através dos Vedas. que pode ser conhecido através dos Vedas. Om Daya Nidaye Namaha. Om Daya Inadaye Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, o da
da compaixão. que é o reservatório da compaixão. Om Sarva Bhutatmakaya Namaha. Om Sarva Bhutakaya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, a essência de todos os seres. a essência de todos os seres. Om Sarva Graha Rupine Namaha. Om Sarva Graha Rupine Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor, a personificação do completo entendimento. a personalização do completo entendimento. Om Paraya Namaha. Om Paraya Namaha. Ofereço reverências ao Senhor, Ofereço reverências ao Senhor 108. o maior dos maiores. O maior dos maiores. Haribo! 108 o nome.